começando mais um vídeo aqui no canal. E resolvi fazer esse vídeo em duas partes. Então a parte 1 já tem aqui no canal. E eu vou deixar o link pra vocês aqui em algum lugar pra vocês verem. Eu resolvi fazer em duas partes porque vai ficar meio longo. Então, começando a segunda parte, vamos lá, né? Hoje no vídeo anterior eu falei que nós íamos fazer alguma coisa, que a gente ia em alguma cascata, alguma cachoeira, alguma coisa do tipo. Mas no fim a gente não foi em lugar nenhum. A gente ficou só aqui mesmo, a gente almoçou, já era quase 4 horas da tarde. E a gente não fez nada demais. Essa é a realidade. Agora já umas 5 e pouco, eu acho. Tá começando a anoitecer. Agora mesmo tava caindo uns pingos. Tomara que não chova. E a gente continua aqui na luta tentando pescar. A gente viu porque eu também tentei, eu consegui um e quase peguei 2. Só que não rolou porque eles caíram no meio do caminho. Eu puxei e eles caíram. E é isso, a gente vai continuar aqui tentando. Agora que começando a anoitecer, talvez melhore um pouco. Na verdade, agora que começou a anoitecer, a gente já começou a reparar que já tá dando mais... Mas não é chance, gente. Esperança, não é mais esperança pra nós. E é isso, vamos começar. Né, tá rolando uma carne. A gente já almoçou e a Abby já colocou no fogo uma carne pra assar. Então vamos ver como é que vai ficar. E tá pingando ainda, gente. Tá sentindo uns pingos aqui. Mas é isso. Vamos lá. Esse é o que? O terceiro? E o primeiro sim. Ai. Quer tirar uma foto? Esse já tá maiorzinho, hein? Esse é maiorzinho aqui, ó. Já bem maiorzinho. Rolar uma carninha. Que a gente já colocou aqui pra assar. O guri segue aqui tentando pegar algo. É isso. Já tá começando a anoitecer. Começando. Tomara que não chova, né? Senão é sacanagem. Cheio de mosquito. Meu Deus. Esqueci o repelente, então... Né? Ai. Aê! Ué?
beijinho. Bem pequenininho. Vai. Começou a chover de novo. Não. Sim. Décimo sexto aniversário. Com mais 6 são 7. Não deixamos que matassem ontem pela primeira Vendo vez. um E filminho. era a vez do Pug. Engraçado. Nesses 16 anos passei a acreditar na ciência. Esperando ainda a carne pra ver qual é que é. Pra você não se preocupar, porque um morto podia voltar à vida. Choveu e agora... Olha lá, dá pra ver, obviamente. Mas tem estrelas no céu. Então talvez amanhã o tempo fique mais firme, né? Acho que eu vou contar pra vocês. Eu queria poder voltar atrás no que eu fiz hoje e te deixar orgulhosa de mim. Eu fui pegar o meu celular de volta. O que você me deu. Infelizmente, eu caí no chão do banheiro. O celular caiu na de nós agora. Precisando um pãozinho. Eu e o Jerome. Fazendo um pãozinho. Jerome não é um bom candidato. Então eu vou Se ser fosse marshmallow, a você segunda tipo... opção. Só que tipo, Acho que prefiro a primeira. Faz mais sentido. O estripador que foi esfaqueado e baleado sofreu um acidente de carro e foi parar... bota a luz aí, cara. Bota a luz aí. Quantas horas? Ficou umas 5 horas. Ficou bom? Vamos depois. Vou rolar um porquinho também. Boa certinho ficou, Iago. O limão ainda tá aqui? Um já botei. Ah, é? Agora, depois eu vou botar o outro. A luz aí. Um porquinho. Um pãozinho. Churrasqueira mais improvisada que tem. E não que não tem churrasqueira, até tem. Onde a gente tava ontem, mas... Né? Raiz. Bom dia. Ai, hoje o dia, a ideia era levantar cedo. Os guris iam pescar às 4h pouca da manhã, daí a gente ia levantar cedo e ia pra conhecer as cachoeiras que a gente não fez ontem, né? E aí, babou tudo. Babou tudo porque começou a chover. Nem sei que horas era aquilo já, mas não era muito tarde. Na madrugada, né? Começou a chover e não parou mais. Mas pensem na chuva. A chuva, tá? Muita chuva, muita chuva. Daí eu não consegui dormir muito bem, porque tava com a lona em cima das barracas, né? E eu fiquei um pouco preocupada com medo de ficar as poças, né? Em cima da lona e dar merda. Então a gente acordou, sei lá, eu quantas vezes pra poder ver se não tinha poça, pra ver se tava tudo certo, se tava tudo ok.
Porque por mais que a gente tivesse a lona em cima, a gente não tinha muita proteção, assim, né? Mas deu tudo certo. E aí nosso plano hoje era levantar cedo, os guris pescarem, a gente ir pra cachoeira finalmente conhecer. Só que tá tudo molhado, tá molhado demais, porque choveu muito. Não tá um tempo nada bom, assim, pra fazer trilha e conhecer cachoeiras. Então a gente daqui a pouco já vai levantar acampamento. Vamos embora daqui a pouco. A gente vai... Eu já dei mais ou menos uma arrumada ali nas coisas, mas a gente daqui a pouco já vai. A gente tomou café, ele levantou, tomou café. Ficamos um pouquinho por aqui, dando uma voltinha ali. Tem o Gabi tá tentando pescar ainda. E fizemos o chimarrão. Vamos tomar o chimarrão e daqui a pouco vamos embora. Porque hoje não vai ter muito o que fazer aqui não, por causa desse tempo, né? Não sei se dá pra ver, mas tá chovendo neste momento. E aí a gente terminou de assar, jantamos e fomos dormir. Eu acho que já eram umas 11 e pouca, meia-noite talvez. E fomos dormir, né? O que tinha, não tinha o que fazer, assim. Eu esqueci de trazer carta pra gente jogar, esqueci de trazer outros tipos de jogo, outras coisas, então não tinha muito o que fazer. E basicamente foi isso que a gente fez ontem. Não fizemos nada demais. E aí, daqui a pouco a gente já vai embora. Pena que tá esse tempo, gente. Pena que tá esse tempo horrível. Porque senão ia ser legal. Que delícia de dia, hein? Que delícia de dia. O meu carro tava ali, cara, Dudu, dentro do porta-mala, meu copo. Não vi. Pega ele lá pra não esquentar essa Meu cerveja. Jesus. Ele não deixa esquentar, mano. Ah, isso aí sim. Gabriel conseguiu prender a linha lá na árvore. Não pegou aqui, foi pegar o passarinho. Como é que tu vai ter ali, cara? Então pulo. Deixa eu deixar a térmica aqui, ó, porque tem um anzol aqui. Pega o facão, velho. Pega o machado, pega o facão, dá teu jeito. Vamos lá, tá na selva. E a gente tá de espectador aqui, ó. Animal planeta. Toda vez que eu calar a boca vai cair. Aí ele vai sozinho. Alô, vocês têm roupa para hoje? Ah, é, tá certo. Boa, né, velho? 1 hora e 30 minutos. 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 1 hora e
E aí, galera, tô aqui pra finalizar o vídeo. Já estamos em casa, olha o estado da pessoa. Toda podre. Mas tô aqui pra finalizar o vídeo. E se tu não é inscrito ainda, te inscreve aqui no canal, curte, comenta, me deixa dicas de lugares pra acampar aqui no Rio Grande do Sul, de camping, coisa assim selvagem ou com estrutura. E é isso, gente. Espero que vocês gostem. Me contem se vocês gostaram. E é isso. Até o próximo.